Ô, meu doutor, hoje em dia a violência tá tanta que você sai para assaltar e volta mais pobre ainda. A gente não pode nem levar a vida desonestamente, tá entendendo? Roubaram meu carro novinho. Mas me diz uma coisa, você tinha acabado de comprar o carro, é isso? Comprar? Comprar o quê, doutor? Comprei nada não. Eu roubei o carro ontem mesmo. O carro ia fazer um dia comigo, o carro tava novinho, irmão. Isso daí é pro senhor ver aí como é que são as coisas, tá ligado? A malandragem aí, ó, os caras não deixam nem a gente usufruir daquilo que a gente tem sem o nosso suor. Opa, Gangnam Style. Alors, allez-y, bonne chance. Merci. Ah oui, attends, ouais, ouais. Run me now. You can do it, just my kids and eyes. We're asleep, I'm starting to come. You'll